Quem era ele? Eu não sei. O que ele queria? A gente não é nada demais. Você o matou? Eu fiz o que devia ser feito. Você podia ter morrido. Não me deixa sozinho de novo, tá bom? Tá bom. Sobe. Você já teve que matar gente antes, né? Tá acostumado. Fazemos o necessário para sobreviver. Os animais eu entendo. São comida. Os Draugr já deviam estar mortos. Mas as pessoas também querem sobreviver. Não se deixe abalar por isso. Nessa jornada seremos atacados por todo tipo de criatura. Não se choque com o desespero deles. Não se envolva com o sofrimento deles. Não se sinta mal por eles. Nenhum deles se sentiria mal por você. Entendi. Isso estava aqui esse tempo todo? Por que não me ajuda a subir? Posso ver melhor. Consegui. Garoto. Sim, pai. Pai, a gente vai encontrar mais pessoas? Sim. Amigáveis? Não. Vão tentar nos roubar? É possível. Sim. Ah. Olha, o tempo todo tinha um círculo de proteção ao redor da floresta. Mas ele foi rompido ali. Você derrubou aquelas? Ela marcou as árvores que queria na pira. Mas por quê? Venha, sem olhar para trás.
Então, quanto tempo leva até a montanha? Eu não sei. Vamos chegar antes do inverno? Eu não sei. Tá bom, tá bom. Não viram a gente. Posso atirar? Espere meu sinal. A gente vai atacar? Tem Drogger pra caramba por aqui. Ajudar. Distrai-os. Quem não estiver sob minha atenção tem que estar sob a sua, mas só haja quando for seguro. Pode deixar. Olha lá! Garoto. Tem um povoado de Jotnar adiante. Jotnar. Gigantes. Consegue ler isso? Um pouco. Só as línguas que a mamãe sabia. Mas todas são parecidas, então às vezes consigo captar os significados. Entende?
Não posso ainda. Mais alguma coisa? Aumente o intervalo dos tiros. Velocidade reduz precisão. Tá bom. Nossa, como você fez isso? Acho que dá pra... Vá. Obrigado. Olha a montanha! Vamos! Ainda não. Tudo bem. Viu? Vai, socorro! Segure! Rápido! Vou cair! Fique calmo! Quase lá! Não foi tão ruim. Devagar. Sua pressa atrapalha. Desculpa. Mais Drogher. Mas estão parados. Estão mortos? Quer dizer, mais ainda? Garoto. Estão vivos, estão vivos! Lembre, precisão é melhor que velocidade. Esse foi o último. Acha que melhorei? Leve ainda mais tempo. Não importa se só conseguir atirar uma vez. Quero ver controle. Olha isso. Leia. Ah, havia um mercado aqui. Há muito tempo os gigantes costumavam se reunir neste lugar para negociar com os deuses. Será que Odin passou por aqui? Tem algo atravessando a parede! Lá em cima! Tem alguma coisa aqui.
quebrando a parede. Você ouviu isso? O que é? Vamos ver. Fique perto. O que é isso? A gente vai em direção à música bizarra?
Ainda não entendi porque aquele cara atacou você lá em casa. Eu te disse, garoto. Não sei nada sobre isso. Então é assim que a gente desce. Lista! Ainda não. Então é assim que a gente desce. Lista! Agora não! O que é isso? Credo. Espera. Regressadas não costumam andar em bando, né? E tem um monte delas esperando a gente lá em cima? E bravas pra caramba? Garoto. Desculpa. Imaginação. Olha pra cima. A gente tem que subir lá de novo. Mas como? Me siga. Lista! Desculpa, não tô pronto.
Aqui, garoto. Sim. Eu já vi essa língua antes. Veja aqui, tem outro. Diz que ele se chama Hunir. A mamãe me falou dele. Um guerreiro gigante feito de pedra. Parece uma batalha bem grande. Tem o Odin, Thor, até a Serpente do Mundo. Ah, Thor deve ter arrebentado a cabeça dele, viu? Mas olha, o corpo do Hunir esmagou ele. Idiota. Antes, você disse que podem tentar roubar a gente. Eu mato quem vier. Não tenho medo. Se aparecer alguém, você vai ficar longe. Entendeu? Mas já consigo lutar. Você vai ficar longe, garoto. Não quero mais ouvir. O que é aquilo ali? Deu certo. Direito. Yeah.
acredito que a gente conseguiu. Pode ser mais.